Esse aí é o furativo da polícia, tá escondido. Sai da frente, burro! Ele tá mirando o gelo, não atira. Eu não sei o que esse anta tá tentando fazer. É um ouro 2, é um platino, é um burro que nunca vai pegar mestre. El Gato vai acelerando, vai pulando o muro aqui. Ele vai pegar aqui o poste KN, pegou e lança a granada na mão. É hora de imitar, é hora de fazer história, é hora de fazer diferente. El Gato vai tentar passar aqui no gelo. Opa, passando aqui de fininho nos homens. Esse aqui foi pro saco. Já foi atropelado. El Gato vai correr, vai dar a volta e vai tentar pegar a posição. El Gato já deu a volta, os homens não estão atirando no carro. Eu já vou dar um dizer carrinho. Cota pra esquerda, cota pra esquerda. Mandei mais um pra longe. El Gato vai dropar do carro, vai correr, vai buscar a conta. Eu tô vendo aí. Olha a bala dele. El Gato, eu tô vendo mais uma lá. Eu vou. Agora El Gato vai tentar subir, antes coloca o gelo, vai subir na escada, agora um pouco de ação nessa merda. El Gato vai subindo devagarzinho, dá uma olhada aqui pra ver o que tem, tá ali a anta. Será que eu vou conseguir matar? Gastou muito tiro, agora vai ter que recarregar. Ele ainda tá na direita, eu já tive uma ideia aqui, eu pensei rápido, gelou, tive uma ideia sensacional, pulou, agachou, vai pela janela igual o morcego. El Gato virou ele, morcego. Medo da solo ranked, pode deixar o seu like. Tem que rushar em cima de nós, velho. Tô no melhor lugar da safe. Só vem bem, cadê você? Apareça, moço. Foi pro Gigi, vão meter o pé. A gente falou, não, Rodrigo, você não tá entendendo. Tô com muita raiva. Eu quero descarregar minha raiva em alguém hoje. É? Melhor do que brigar com a sua própria família, entrar no Free Fire e rushar nos outros. Desestressar. O Gigi falou, Rodrigo, não vou sair daqui. Eu falei, será que você não vai sair daí? Então, como um bom amigo, eu vou voltar. Eu vou voltar! Alô, eu fiquei com raiva desse cara. Esse cara pensa que é quem? A gente falou assim, não tá deixando eu sair daqui não, Rodrigo. Eu tô sem gelo, a gente vai ter que morrer até o final. Eu falei, não vai morrer não, porque agora eu tô muito bravo. Eu já peguei o meu carro. Esse cara pensa que é quem pra tirar no gente, ô seu bosta. Você pensa que você é quem? Segura essa bala de lança aí, seu monte de lixo! Sim, porque ele melhorou minha vida e mudou minha história. Vai embora pro gás eliminado. Eu acho que ele mudou minha vida e me fez melhor como ser humano. Eu acho que you keep dreaming and dark scheming. Yeah, you're melhorado. Você tem que seguir essa pessoa. Lá vai El Gato, puxou a Famas, eu tô de volta com a Famas, cansei de subir capa, tô treinando com a Famas, libera Dan. El Gato, tem mais uma anda ali, eu tô te observando, libera Dan. Tem 14, 13, tem 15, 17, tá na hora de provar que eu sou o rei do lança, apontou, mirou, segura essa holding me down and killing me slow. I feel like I'm drowning. O rei do lança, seu bosta! Ele falou que o lança... eu peguei esse lança porque esse lança novo já tava com uma bala, tá vendo? Meu lança velho tava sem bala. Então eu corri aqui e peguei a outra bala, agora eu fiquei com 3. Se eu continuo com aquele outro lance, eu ia ficar com 2 balas, entendeu? Bom, velho, agora vocês vão ver o que o mais bonito da história do Free Fire. Eu tava indo embora, tranquilo. Falei assim, foi embora, velho, é impossível assentar ali. Mas eu lembrei da música do Charlie Brown, que dizia assim, o impossível é só uma questão de opinião. Eu tava buscando o corpo e eu vi a cabecinha dele lá, deu um tirinho, ai, vai, anta. Eu falei assim, o impossível é só uma questão de opinião. Ele buscou couve pra se relar. É agora que El Gato vai fazer o que o mais bonito da história. Ele virou, ele atirou, ele atirou, ele atirou, ele atirou. Tem!
Ó o de trás. Deitei o de trás. O outro correndo. Vai correr não, bem. Tem mais um. Tem mais um. Mão de bosta. Vai, vou aplicando um dano nele. Tem. Na direita. Gelinho, bem. Gelinho se curou. Ganhei até um like por esse gelinho. Vou me curar não, que ele vai correr. Não, vou curar assim. Vou curar assim, porque tem dois, né? Vou recarregar. Nossa, mas que estrago eu fiz agora, hein? Como tá correndo. Tem. Gelinho. Vamos quebrar o gelo. Show, amigão. Ó o pau quebrado. Corre, ganha até um like pra quebrar o gelo. Corre, tem. Nossa, passou perto. O outro tá para a direita correndo, não tem problema. Vai pra direita. Virou, tem. 3. Nossa, como que não caiu? Mais um caiu. Só falta da esquerda. Eu tô jogando demais. Vai, silêncio, Brasil. Por esse